Passar pro meio ali, ó. Mergulhar. Olha lá. Ai, ah, aí, meu? De novo ele. Oi. Tell me what I feel. Losing the feeling of feeling unique. É super legal, assim, essa parada de Big Brother. Depois você vê a galera aqui fora. É, até eu tava um tempo sem falar com a Nath, com a G, tava com uma saudade, assim. É legal que você relembra, né, o momento de Big Brother, você conversa. Bacana. Olha, faz muito tempo que essa galera aqui não se reunia, né? Principalmente eu, o Rafinha e a Gisele. E eu já conheci a Fanny, tive a oportunidade agora de conhecer a Flávia e o Fernando. Ah, é muito bom, né? Porque a gente revê os antigos amigos e faz novas amizades. É super, assim, diferente, assim. Às vezes, assim, me faz todas aquelas imagens da gente lá, daquela aventura. Me vem tudo na cabeça, assim, de novo, quando a gente se encontra agora. Porque já estava um bom tempo que a gente não se encontrava mais. Bom, minha vida profissional tá uma correria agora, que eu tô fazendo pré-produção do CD da minha banda para 2009. A gente já colocou algumas músicas na internet pra galera. Eu tô trabalhando com isso agora. Trabalho com eventos e trabalho com a minha banda, pré-produção do disco. Antes de entrar na casa, eu era modelo, trabalhava como modelo. Depois que saiu, eu continuei com a minha carreira, porque eu adoro, eu nasci pra isso, eu acho. Eu sempre tive vocação pra isso, meu sonho sempre foi ser isso. Então, não batelhei nada atrás de outra coisa e tô focada nisso. Tô, graças a Deus, dando tudo certo. Adoro dançar, todo mundo sabe. Eu tô trabalhando muito no samba, porque o ano que vem eu tô saindo da Grande Rio, minha escola de paixão, todo mundo sabe, né? Vai ser um destaque 2009 da Luz da Ribalta. A roupa vai ter uma coisa meio rosa, assim, com azul, umas coisas assim que eu gosto muito, mas assim, é um pouco surpresa, não posso contar tudo, mas tá lindo. Olha lá, agora a galera viu que é moleza, olha lá. É só mergulhar, será que vai passar ou não vai? Eita! A festa do time azul, Big Brother Brasil 7! Eu amei reencontrar meus amigos, amei estar aqui de novo com o Fausto, é uma emoção assim gigante, sou fã do programa, fã do Fausto. E pagar esse micão todo aqui, mas o troféu tá aqui! Ganhamos, foi uma delícia, uma delícia. Queria voltar, né? Podia ter uma revanche assim com os outros, ia ser maravilhoso. Mas eu tô feliz da vida, tô correndo atrás, tô estudando muito. Se Deus quiser, eu estarei aqui de volta. Mas por um outro motivo, bacana. Bacana porque a gente vive numa correria diária, então é muito difícil da gente se encontrar. Né? Cada um segue o seu rumo, cada um vai buscar os seus princípios, os seus objetivos, suas metas. E aí quando a gente se encontra é uma festa só, a gente quer bater papo, quer, enfim, quer sair, quer se divertir. Quer tomar uma cerveja, que eu também sou filho de Deus. Então é maravilhoso, eu adoro reencontrar todos eles e também encontrar e reencontrar também pessoas de outras edições, que também é muito bacana. Ah, foi muito bom encontrar o Flavinho de hoje, estava morrendo de saudade deles. Eu sou muito amiga deles, a gente se fala sempre pelo rádio, se vê sempre que pode. É, a Nath também, adoro a Nath demais, o Rafinha, foi bem legal, gostei muito, adorei o quadro, me diverti muito. É uma delícia também, né? A gente tá, vai completar 2 anos. Foi mara, assim, na minha vida ter encontrado o Fernando. Não, muito inusitado, assim, né? Big Brother. Mas a gente se dá muito bem. A minha família acolheu ele muito bem. Eu também fui super acolhida. E foi muito bom. O casamento, cara, é fantástico. A Flávia é uma pessoa maravilhosa. A gente se dá muito bem. A gente se ama. A gente... Enfim, a Sabrina mora com a gente,
eu assim, eu posso posso dizer que eu sou um cara muito, muito, muito bem assim, realizado, né? Tô namorando o Humberto, já tem 6 meses. Ele é um amor, a gente tá super bem, tá lá em casa me esperando, tá me assistindo. No momento eu tô solteira, solteiríssima. Continuo namorando ainda, tô com filho, já estamos com 1 ano e 1 mês de namoro, tá super legal. Então, tchau, tchau.